telefone, o que é que estou a ouvir, caralho? Ok. Jesus fucking Christ, that was insane. Estou um bocado, mas o gajo viu, mas não percebo. O gajo desvia-se. Desvia-se de mim e depois mete-se na boa. Distração, o gajo pediu-me desculpa e tudo. Acontece. Quando está a chuva, molha-se. Portanto, não estava a destruir mais.